Gente do céu, nós temos agora um novo episódio no caso da Josiane, a mulher que acusa o ex de agressão e também de colocar fogo no carro da filha dela. A Josiane, ontem nós mostramos aqui no Balanço Geral a versão do suspeito que negou tudo e ainda fez uma revelação, dizendo que o motivo da briga foi porque ele descobriu que ela seria a garota de programa. Bom, diante disso, nós nos vimos na obrigação de voltar a conversar com ela. Missão para Thiago Silva. O que que ela disse sobre essa declaração do ex, Thiago? Mais uma revelação bombástica aqui no Balanço Geral, hoje, Jarson Goulart. Mais uma que você vai se surpreender. Como você disse, a Josiane, ela conheceu o Alexandre, Alexandre caminhoneiro, tiveram um relacionamento de 4 meses, relacionamento marcado por brigas, por ciúmes, por idas e vindas às delegacias de Curitiba e região metropolitana. E mais uma revelação daquelas que você acompanha agora, assistindo a matéria aqui no Balanço Geral. Veja, Jarson. O homem que aparece na TV mentiu. Quem afirma é Josiane. Faltou com a verdade quando disse que não agrediu a companheira. Não teve violência porque senão teria um corpo de delito e o juiz teria averiguado isso aí. A gente discutiu e daí ela acabou chamando a polícia como era de sempre. Ela fazia isso aí porque ela não tinha bom senso, não tinha diálogo. Entende? Ela simplesmente, por ela saber que a lei protege bastante a mulher, ela simplesmente gritava, se fingia de vítima e a polícia vinha e acabava correndo um boletim, alguma coisa. Se teve uma sentença, ele foi condenado, se tem as provas, as fotos, os policiais. Então todo mundo está falando mentira, só ele que é o verdadeiro. Eu estou mentindo, a minha filha está mentindo, as vizinhas aqui estão mentindo, que elas estão até com processo de assédio, elas estão mentindo. E a polícia está mentindo, todo mundo mente, só ele que não. Josiane apresentou fotos toda machucada, laudos do hospital e o boletim de ocorrência. Como eu me machuquei, fiquei com a boca toda sangrando, cortado, os próprios policiais me levaram no 24 horas, no dia eu tenho o laudo do médico, que até o médico falou assim, ó, isso aqui vai comprovar que você teve aqui muitas escoriações na cabeça e do corte na boca. Josiane também apresentou o vídeo da audiência no dia em que Alexandre foi preso, onde ele confessou a briga. A menina começou a reclamar por trabalhar no outro dia e a televisão tá alta. Eu já excluí o Igor, que quando a gente brigar, sempre ele não fica perto, porque não é certo ele ver isso, né? Ver a mãe brigando, ele, né, não é correto. Daí, no dia, o que aconteceu? Ela começou, depois a menina pediu para baixar a TV, que estava muito alto, e a Jo já ter bebido, ela sempre é a mãe tomador dos filhos, correto? E ela começou a gritar, foi no banheiro e a gente começou a discutir. Alexandre disse ter ficado surpreso ao descobrir fotos de Josiane em sites de prostituição. Infelizmente, acabei sabendo que ela estava sendo... tinha a imagem dela divulgada num site de venda de sexo. Eu acabei descobrindo isso pelos meus amigos, que foi pior, né? Que todo mundo falou, pô, cara, olha a tua mulher aí, né? E daí chegou em casa, provavelmente você vai conversar, você vai tirar limpo, né? Uma história dessa que acho que qualquer homem faria isso, tendo um casamento, uma situação estável, né, em casa. E foi o que aconteceu. Infelizmente, a gente discutiu e acabou cedendo o que houve, né? Josiane diz que ele mentiu de novo. Ela alega que essas fotos não são verídicas. Mesmo que eu tivesse feito, não justificaria as agressões dele. E muito menos, jamais foi por isso, jamais. A briga jamais aconteceu por isso. A briga nossa vinha de muito tempo já, de várias coisas. Então, é totalmente, sabe, mentiroso, vergonhoso o que ele está tentando fazer, tipo, para ele se sair por cima. Para Josiane, só tem uma explicação para tanta violência e faz uma revelação. Ela acredita que Alexandre se apaixonou pela filha dela, e por isso se transformou. Hoje eu vejo que provavelmente seria isso. Pra ele, tipo, agredido nada, tinha muito ciúme dela, sabe? Odiava o namorado dela. Então, provavelmente, foi isso que aconteceu. A menina foi perseguida por ele. Alexandre tirou fotos segurando roupas íntimas da jovem. É, não tem cabimento mesmo, né? Isso vem de alguém que tá com relacionamento com a minha mãe,
tá fazendo isso, né? E todas as vezes ele negava, todas as vezes ele negava. Mas teve até vezes que eu consegui provas, né, dele, e ele sempre negava que não fazia, que era tudo invenção da nossa cabeça. As provas estão no inquérito instaurado na Delegacia da Mulher em Curitiba. Hoje, Josiane mudou a rotina, está com medo, quer voltar a ter uma vida normal e aproveitou para mandar um recado para o ex. Queria que você fosse homem e falasse a verdade, porque as provas estão lá na delegacia. Se você acha que você vai se safar dessa, olha, eu estava muito quieta, muito calma, seguindo a minha vida. Numa felicidade imensa, que há 4 anos eu não sabia o que era isso. Porque uma coisa é você mentir coisas que você tem prova, falar o que você tem prova. Uma coisa é mentir coisa, o que você não tem prova, né? Tô vendo que essa história só tá esquentando, hein? Essa história só tá esquentando. Agora a Josiane se defende mais uma vez. Se defendeu mais uma vez do Alex. Ô Thiago. O ah. Que mais que você descobriu dessa história aí? É, a Josiane, ela vai até a delegacia. No período da tarde, ela tinha marcado, viu, Jason, com a delegada... da Delegacia da Mulher, doutora Vanessa Alice, para pegar as provas, porque existe um inquérito tramitando na Delegacia da Mulher. E ela fala assim, Thiago, tudo que eu estou mostrando no Balanço Geral, eu estou provando. O Alexandre, não. E ela acredita que o Alexandre tenha se apaixonado pela filha dela, jovem, né? O cara ficou ali entusiasmado com a menina dentro de casa... E é isso, Jason. A doutora Márcia Marcondes, ela trabalhou em várias delegacias, ela sabe, às vezes, quando você coloca, quando a mulher se separa e coloca um cara dentro de casa, que ela não conhece o histórico, acontece isso, Jason. O cara se apaixonou pela mais novinha e agora tá tumultuando a família, ao ponto da Josiane ter que vender a casa, ter que sair da residência que mora, o carro da filha dela foi incendiado, o cara não aceitava a menina namorar. Jovem, com mais de 18 anos, tinha, apresentava um namorado lá pra mãe, o cara, não, esse cara eu não gostei. Esse namorado... Então as peças desse quebra-cabeça estão se juntando. E ela só quer paz, não quer mais contato com o Alexandre. Só que a situação tá complicada, hein, Jasso? Oh, pois é, não, e ele chegou a ficar preso, se eu não me engano, 3 meses, né? Chegou a ficar preso 3 meses, ela tinha medida Ficou. Protetiva... É, eu acho que foram 3 meses e tal, porque inclusive ela tinha solicitado, pedido essa medida protetiva do Alex e tal. A mulher tem todo o direito de fazer as fotos sensuais do jeito que ela quiser, da maneira que ela quiser, onde ela quiser, com quem ela quiser e publicar onde ela quiser. Mas ela falou, comentou alguma coisa de como surgiram essas fotos, Thiago? Essas fotos, ô Jason, comentou assim, foi no momento de intimidade do casal. Você sabe, Jasso, tem muito casamento aí que gostam ali, né? Muitos casais que tiram umas fotos mais sensuais, vamos colocar assim, e que foi uma tipo um ensaio fotográfico que ela fez para ele. Ele registrou essas fotos no celular dele, porém ele utilizou essas fotos e fez uma espécie de um fake news, de uma notícia falsa. Ele montou um site falso e utilizou umas fotos no momento de intimidade do casal. Esse negócio de fotinho é complicado, né, Jasso? A gente não tá aqui pra julgar ninguém. Só que ela falou, Thiago, eu não tenho nada contra quem faz esse tipo de programa. Só que essas fotos foi um momento de intimidade minha e dele. Eu permiti que ele tirasse essas fotos pra ficar no registro do celular dele. E ele utilizou de forma indevida essas fotos, montando uma espécie de um site para tentar justificar o que é injustificável, Jasson. É a minha missão, né, da doutora Márcia, que nem a nossa função aqui, fazer nenhum tipo de julgamento, nem do Thiago, longe de nós esse tipo de situação. A gente traz os fatos, como eu sempre digo. Agora aqui, ó, os comentários. Aqui, ó. Marcelo Borba. A preocupação é tanta para aparecer que ela estava toda produzida. Tá falando a Josiane. A lei do contraditório na Maria da Penha não existe.
condenem o homem. Pouquinho, né, rapaz? É, o que existe é contraditório em qualquer procedimento, inclusive na Lei Maria da Penha. É claro que quando você pensa em um procedimento onde a mulher vai lá e informa ser vítima, a primeira a ser ouvida é ela, como se quando você é roubado, a primeira pessoa a ser ouvida é a vítima de roubo ou de furto, né? Então é esta a ordem. Mas, inclusive, nós temos situações em que a coisa se inverte no meio do caminho, mas é necessário provas para isso, né? Ouviu aí, Marcelão? Jô Bueno, para a mulherada aprender, fica recolhendo macho novo para dentro de casa? Além de colocar a vida em risco, coloca os filhos também. Bando de mulherada assanhada. Jô Bueno, tá falando aí, não sou eu que tô falando. Aline Pereira. A verdade é que na boca de um cara assim, toda mulher tá mentindo e se fazendo de vítima. Falo isso porque sofri na pele até que consegui provar. É o que tá dizendo a Aline Pereira. Gente, existem situações e situações, não é verdade? Claro que sim. Eu digo o seguinte, que ninguém tem o direito de agredir ninguém, independentemente da situação. E quando você está numa situação desconfortável, eu como homem falo, pega a malinha, arruma a malinha, bota paletó e a gravata nas costas e ó. O que também serve pra menina. Se ela está numa situação desconfortável, também encerre isso. A impressão que dá é que esse relacionamento durou mais do que devia ter durado. Pelas duas informações, tanto uma parte quanto a outra, se disseram infelizes em algum momento, por algum... Então, se estavam infelizes, não vejo por que continuar. Além do mais, repito, algumas situações fazem com que as pessoas estiquem os relacionamentos. Situações com filhos, situações... Neste caso, nós não tínhamos filhos, nós não tínhamos nada que precisasse ser justificado ou resolvido para o término do relacionamento. Então, isso vale para todo mundo. Primeiro, pense muito antes de entrar no relacionamento. E na hora que, mesmo tendo pensado muito bem, as coisas mudarem... Tenha maturidade para sair dele antes que aconteçam os B.O.s. Mudando de assunto aqui no Balanço Geral, deixa eu chamar agora o